Tchau, tchau. Tchau, bom dia, gente. Aqui é a Dolores Guimarães, do Chapada dos Guimarães, que eu gosto, nesse lugar lindo, maravilhoso. Tchau, queridas. Nós viemos meditar, vou passar aqui para mostrar como tá lindo isso aqui. Só que é o seguinte, nunca é como as vistas, a real e a cores. Meninas, dá tchau. Tchau, tchau, tchau. Até semana que vem. Obrigada a presença, lugar lindo, maravilhoso. A gente te ama.